Salve, salve, Gui! E aí, Rafa? Finalmente, hein, mano? Você é louco, mano. Não. Foi de muito tempo, né? Um abraço aqui, gatão. Finalmente deu certo, você é louco, satisfação, irmão. Muita marcação aí, né? Sim, mas agora tá melhor do que nunca, né? Se liga na joia. Ficou um tempinho nos ajustes. Projetinho monstro, família. Gui, que Audi que é essa aqui? Essa é uma A3, essa é importação direta. Essa não é a nacional. Essa é gringa, né? Essa é aquela que vem com o farolzinho bipartido ali. Sério? Eu acho feio pra caralho, os caras gostam. Eu já montei projetor. Já modificou. Montei a lanterna traseira das mais novas já. E qual que é a mecânica dela, Gui? Essa ela vem 1.8 turbo, mas foi swapada, né? Meu motor travou. Comprei ela, passou uns 3 meses e travou. Aí eu fui e montei o motor das 8P nela já. Já é um motorzinho mais... Pô, um carrinho que já tem uma história com você, né, Gui? Já, mano. Já. E nunca acaba, né? Você é louco. Da hora demais. Oi, eu sou apaixonado por carro vermelho. Desde a primeira vez que eu vi esse projeto, eu queria trazer pro canal, família. Porque tá bonita demais. Ele, não, calma que nós vai dar uma modificada, vai melhorar tudo. Aqueles ajustes monstros, né? Então vamos começar pela frente aqui, Gui. O que, que você modificou nessa frente? Porque, farol. Ó, maravilhosa, né? Grade, é. Agacha aqui, Gui. Gradinha black piano, te montou farol com projetor. Ah, é, galera. Ó, fez tudo máscara negra aqui, né? É, fiz o placa delete, né? Tem uns ímãs por dentro, o ímã na placa. Ah, ficou bem clean. Por isso que quando você chega no rolê, você já tira já, né? Seguramente quero montar os milhazinhos nela, né? Ah, eu tenho que trocar a parte de baixo do para-choque inteiro. Sério? É. Mas aqui é suave, aqui é tipo uma saia, né? É um spoiler, saia, na verdade, né? Você troca a saia por baixo inteira. É de outro modelo ou não? É dela original mesmo? É, porque as alemãzinhas não tem, né? Aí você monta a parte de baixo da nacional, das 1.6. E aqui você tirou o cromo, né? Pintou a grade black piano. Isso, foi tirado o cromozinho. Fica bem, bem legal. Colocou um S-Line. Não, e olha essa frente aqui. Maravilhosa, né? Como que é andar com esse carro na rua? Chama atenção, né? Ah, chama, mano. O carrinho velho é minha lasanha velha, né? A gente gosta, é foda. E roda, o que, que você tá usando de roda e pneu aqui? Cara, é Hotform 8,5 e 9,5. Duas talas. Duas talas, é. Tudo 215, 35, 18. Mesma medida de pneu? Mesma medida de pneu. Aí atrás tem 7 graus de cambagem. Ah, é, nós ia chegar lá, mas você já que você já falou... Tem um grauzinho deixa de eu... cambagem na traseira, né, mano? Deixa eu mostrar pra galera a postura. Se liga, família. Como é que foi esse trampo de cambagem aqui? Ah, mano, a gente fez no modo brasileirão mesmo, né? A gente comprou certo. Os garfinhos de cambagem. Aí lá no eixo, né? A gente colocou na parte de baixo do eixo. Aí calçamos ali a pinça e a pastilha pra ficar tudo no mesmo ângulo, não comer desigual. Certo. E tá aí, mano. É um carro com cambagem. Quem tem, sabe, que assim... Passou num buracão, dá uma sambadinha. Tá topzera aí, mano. Maravilhosa. E suspensão, o que, que você tá usando aqui? Tem uns 3, 4 meses que eu tô na ar. Gostoso demais. Realizou o sonho, né, Gui? Pra mim o carro tá mais confortável que antes. Né? É, pra desmistificar o que a galera fala de ar, né? Puta, bom pra caramba, mano. Bom pra caramba. Prático, né? Praticidade, pô, né? Tem nem o que falar, mano. Muito, muito, muito top. Então vamos começar por essa traseira. O que, que você modificou aqui também? Caraca, nada. A gente fez só esse trampinho aqui, ó. Tiramos o cromo aqui também. Cromo delete? Isso. Daquele jeito. Tem um embleminha S-Line ali também. Tem um meu, a traseira desse carro é muito linda, né? Muito, muito linda. O que, que você tá usando aqui de ponteira e abafador, Gui? Cara, a gente tá usando... É que não vai pegar lá embaixo, né? Aham. Diretão. Tirou tudo. Inox. Aí aqui atrás tem só uma ponteira de 4 polegadas. Não, e ornou demais com o projeto, ó. É. Mas vem diretão. Canão reto de alumínio, as curvas. E ficou daquele pega jeito. Lá, pessoal vê? Com certeza. Vou mostrar o ronco, senão. E olha a postura, você é louco, família. Vou dar um pauzinho já. Tô apaixonado. O ronco dessa joia, né? Aí, bagulho já rouba a cena por ser vermelhona, baixa, extensa. Com esse ronco é pra falar que chegou mesmo no rolê, hein? Diretão aqui. Eu tô pensando, só vou arregar, colocar algum intermediário. Cê é louco, da hora. Alguma curva pra mas Gui, você tá sentindo que tá dando ressonância dentro?
Não dá ressonância, mas o problema é que assim, chega numa faixa de giro ali em corpo. Então você vem de boa aqui, ó, aí vamos pôr 3 mil giros, já dá um eco assim que. Certo. De dentro é de boa, mas de fora incomoda. Né? Aonde você passa. Os polícia fica como? Tem dois tipos de reação. Quem gosta, olha e fala, caralho, quem fala que gosta, mano. É verdade. É, mas só a gente entende essa só paixão, né? Então vamos começar por porta-mala aqui. O que você modificou? Porta-mala, cara, eu tinha um somzinho. A gente tirou e fez o porta-mala personalizado, né? Mais clean, né? E olha o porta-mala do menino. Olha o degradê aqui. Então vamos começar falando, né? Quem foi que fez? Ah, quem montou esse carro inteiro foi o brabo, Alan Megan Car. Cê é louco, família. Menino desenrola, hein? Desmontou tudo. Desde já, vou mandar um abraço pra ele. Forte Alan, abraço, meu parceiro. Tamo junto. Família Zona Sul, mano. Quem quiser de suspensão, algum trampo personalizado, vou deixar o Instagram aqui, segue lá. Que o mano é da hora demais. Desenrola e vai dar uma atenção, né, Gui? Mano, ele desmontou interna. Suspensão, montou o bagulho como se fosse dele, o carro me dá zero dor de cabeça. Você é louco, da hora demais. Então vou mostrar algum... Aqui você deixou tudo na mão dele ou você que escolheu o porta-mala? Tudo na mão dele, eu deixei lá e falei, mano, faz o que você achar que é top, hein? Pô, eu gostei aqui desse detalhe de relevo que ele fez aqui no porta-mala, ficou mano, bonito. Aqui, até aqui em cima ele pensou. É verdade, aqui também, galera. Tudo, mano. Um tampãozinho, né? A única parte da interna que a gente não fez foi os bancos, mas a gente vai refazer. Com vai certeza. Encapar esses bancos aí. Tá em projeto. Aqui fez o cilindro na cor vermelho também. Cor do carro, bloquinho azul. Ficou, mano, ficou muito top. Ah, e aqui embaixo tá step e tudo, né? Chamando o Capitão América, mas, mano, o que importa é o dono gostar, entendeu? Exatamente, mano. Eu curti demais. E aqui tá tudo aqui embaixo, aqui a suspensão. Fica bagunça, né, mano? Pô, legal. Embaixo o step também pra tirar. Stepzão. Ficou totalmente funcional, né? Pô, mano. Eu uso o porta-mala normalmente. Você pode ver aqui no começo do vídeo aí, ó. Tava as cadeirinhas. Então pode aqui. Colocar de volta, gatão. Fica funcional, né? Funcional. O cara fala, e detalhe, você ainda. Porta-mala. Perdeu o quê? Perdeu nada, tá aí, ó. Beleza, não posso pôr muito peso, tá? Mas de resto. Demais, tá daquele bem, jeito. Mano. Então vou mostrar a interna, Gui. Pode ir lá do outro lado lá. Licença aqui. Meu, e por ela ser duas portas, olha o tamanho dessa porta aqui. Ela é bem grande, né? E a bichinha é pesada, né? É verdade, galera, é uma porta bem pesada. Mas, ó, pra você ver um acabamento de forro de porta. Não, e olha esse forrinho preto que o Alan fez. Exata, cara. Não era preto, né? Não, era tudo cinza. A gente fez teto preto. Olha lá, galera, ó. O forro aqui fez aqui brilhante, preto brilhante. Teto também, né? Teto, ó. Olha lá, galera, fica bem mais clean o carro. Colunas, ó. Fica bem legal, bem legal mesmo. Sensacional, cara. Bacana, bancão de couro. A gente vai encapar. Tô pensando. Pô, esses bancos aqui, eles é bem confortável, né, Gui? Ele é semi-concha, né? Tô pensando se a gente encapa num terracoto, num cremezinho, a gente vai ver, né? Tá em projeto, né, brabo? Mais pra frente. Deixa eu entrar aqui, licença aqui, Gui. Entra aí, irmão. Tapetinho da Audi. Tapetinho da Audi. Sempre dá pra melhorar. Completa de tudo, né, Gui? Completa de tudo, mano. Funciona tudo, graças a Deus. Isso é louco, olha aqui, ó. Aqui já é digital, Gui, não? Já é digital. Olha que top. Painelzão monstro. Painelzinho, né? Braba demais. Ô, Gui, anda bem? Cara, vamos lá, né? Vou falar pra você. Certo. É, mano, hoje em dia, cara, a gente vive o downsize, né? Antigamente, um motor 2.0 rendia seus 120 cavalos. O Vectra 2.2 rende 120 cavalos. Hoje em dia, um Up MPI 1.0 sem seu turbo rende 90. Modificou muito, né? Então, assim, cara, é um carro que ele tem torque, você empurra terceira, você sobe subida e tal, mas, cara, é um carro que não anda igual de hoje em dia, entendeu? Sim, mudou muito diferente, né? É, atualizou muita coisa de um tempo pra cá, né? Você vê que tem um motor 1.0 aí que rende mais que um 2.0 turbo. Sim, o Up, falou 1.0 tudo, roda, falou tudo. Roda bem mais que um Jetta. Aí tem aquela questão de peso e potência que a gente não vai entrar nesse assunto, mas, pô, cavalaria, né? Dados técnicos, técnicos é... O bichão é brabo, entende do assunto, mas é um carro esperto, né? É um carro torcudo, torcudo. Forte. Daqui dentro sai de segunda, terceira, primeira só pra sair de subida, entendeu? Você não se preocupa ficar pondo marcha, tirando marcha, não. Certo. A marcha que ele tiver, ele empurra e vai embora. Roda na gasolina, né, Gui? Gasolina. Bacana demais. Então vamos mostrar o cofre do motor? Bora. Aí, o cofre da joia, galera. Isso já fez uma atualização aqui já, hein? Ah, mano, passou um perrenguezinho ontem, né? É? Tá porque tá limpo, né? Tá. Olha lá, galera, se liga. Assim, hoje, mas ontem foi pra mano, quanto tempo eu não escuto isso? Vamos mostrar o cofre, tá sujo. Mano, a gente foi lavar esse motor ontem.
compramos esse engraxantezinho. Certo, pincel, certo. Deu atenção. Jogamos uma aguinha só com o borrifador, eu e o parceiro ali, ó. Certo. Meu, quem disse que esse carro pegou depois, mano? Sério, Gui? Mano, perrengue, hein? Você não pegou nenhum componente, não? Cara, combina alguma coisa? É, tem muito plástico nesse carro, né? E tudo escopa dentro das velas aqui, ó. Aqui as velas vão lá embaixo, ó. Ah, entendi. Aí alojou tudo lá embaixo. Nossa, mó treta pra secar. Até agora ela tá meio estranha ainda. Aham. Uhum. Bora que dá umas engasopadas, vai, volta. Mas logo, logo fica zero de novo, Gui. Logo, logo ela fica de boa. Boa, mas que cofre lindo, hein, cara? O que, que você modificou no cofre aqui, Gui? Cara, aqui tem um intakezão Cayenne, né? Como a gente tirou... O intake original é que teve que fazer um cash can de óleo, né? Todo legal, respiro galera. Que vem de... Não tinha isso antes. Não tinha. É que assim, o respiro... O 20 válvulas trabalha com muito óleo, né? Uh-huh. Então assim, acaba que o que ele não reaproveita vira vapor. Vapor de combustível, vapor de óleo. Aí ele joga pra dentro do TBI pra queimar de novo. Certo. Só que como o intake não tem essa entrada, a gente puxou e fez uma a parte, né? Aí aqui armazena vapor de óleo e de combustível. E depois a gente esgota, a gente tira, esgota. Ai, e monta de novo. Você que tem áudio e tá acompanhando o vídeo, ó, pega a receita. É sempre uma receitinha que a gente aprende assistindo, né? É. Top demais. E esses cabinhos azul aqui? É 10 milímetros, né? Cabinho certo. De vela 10 milímetros. Pô, legal, ficou bonito, né? Aqui tudo original, capa dele? Do original, é. Do original, do 20 válvulasão. Pô, mano, que mecânica linda, né? Mecânica linda. Tá tomando forma. Tá tomando aí, forma, né? Tomando forma. E pra se fosse adaptar um caracolzinho aqui? É, eu tenho um motor dela original guardado, né? Tava com camisa ovalizada e tal. Mas quem sabe, né? Vamos ver, né? De que sobrar 20 conto, a gente forja tudo, monta um Stroker 2.0 e sobe aí de volta. Cerarueiro! Nas pistas aí, cê é louco. E aqui tudo... Né, ó, você viu, aqui, tudo ó. Em alemão, ó. Ela é gringa, filho. Tudo em tem, alemão, tem sangue azul, ó. Olha o sangue azul lá, ó. Tudo em alemão. Mas como é que chegou pra você essa Audi, Gui? Cara, você joga a placa dela no... Ah. No... Você consulta a placa, certo, né? Certo. Da Imp. Não dá tipo Audi A3, da Imp. Que ela é uma importação direta. Foi uma época que a Audi Nacional não tinha esse modelo turbo, teto, duas portas manual. Então quem chegava lá e queria essa configuração na época, tinha que trazer de fora. Tinha que esperar 120 dias que trazia de fora, com uma outra taxa, outro valor, entendeu? E o cara que comprou queria esse modelo, esperou vir de fora e trouxe a mais top. Então esse modelo em específico é difícil você ver na rua? Não tem nacional duas portas, teto turbo manual, não tem. Entendeu? Não tem. Pô, que joia maravilhosa, hein? E aí colocou uma testeira aqui também, né, Gui? É, né, mano? Lasanharia Lifestyle. Rapaziada que não conhece, já segue muito lá no Instagram. Segue no Instagram. Bicho, tem dois projetinhos monstro. E aquela resenha, né, Gui? Que nem eu falei, mano. Aí, deu mano. Certo, que legal. Nada combinado. Ó a galera lá. Juntamos parceiro aí. Mais da hora. Né? Que rolezinho Juntamos da hora. Também. Moleque da hora demais. É isso Pô, aí, muito, mano. Muito bacana, Gui. A gente que gosta aí, ó. É por mais isso daqui e menos mídia, tá ligado? Exatamente. Pô, essa resenha aqui é da hora. Perreco, tá ligado? Tirar os carros pra fora, lavar num dia qualquer, assar uma carne, trocar uma ideia. Mano, vira e mexe, a gente se encontra aí, ó, assa uma carne a gente, entendeu? A gente gosta da mesma coisa, mano. Tem que parar com esse bagulho de rivalidade aí, mais baixo, mais alto, mais forte. Exatamente. Forte, mais caro, estilos também, né, mano? Stance, Joraboy. O bagulho é carro, o carro é só um meio, como você disse, né, Gui? Carro é só a ponte, mano. O que fideliza é a amizade, entendeu? Da hora demais, família. Pô, e olha esse detalhe aqui, ó, tem que mostrar. O vidro basculante, né? É, ele é basculante mesmo. Se liga, família. Muito, muito top. E não segura o ar, né? É, mano. Não segura o ar do carro. Abriu na rodovia, já era. Não, o único ruim nesses basculantes, eu não vou negar, faz um barulhinho, né? Sério? Ele é aberto andando na quebrada, assim. Mas acontece dele fechar, né? Não? Não, fecha não. É bom pra caramba, mas ele treme bastante. Pô, e olha a linha desse carro, né? É, pô, esse carro é maravilhoso. Hoje, né? É o famoso, é o primo rico do Golf. É um golfe de terno, na verdade. Exatamente, falou tudo. É um golfe de terno. Muito bacana. Gui, esquecemos de algum detalhe no projeto aqui de apresentar? Tudo aí, mano, tudo aí. Daquele jeito. Gostaria de agradecer alguém por esse projeto. Mano, o momento é seu. Por apoiar a gente aí. Irmão, eu que agradeço mais uma vez, mano. Além do YouTube, a gente é amigo. A gente com certeza. Do projeto, da vida, tá ligado? Dos carros. Agradecer o apoio que te dá um ao outro aí, sempre com o melhor. Exatamente. De troca ideia, um motivando o outro, entendeu? Agradecer meu parceiro Alan. Deu toda a atenção. Moleque é da hora e demais. E é um cara que assim, a gente virou super amigo também, entendeu? Com certeza, mano. Aí, rapaziada aí, ó.
Daquele jeito. É isso aí, mano. Bora pra cima. Daquele jeito. Sempre uma receitinha, né, galera? Então é isso. Aquele clichêzão, mas tem que falar no vídeo, mano. Tem que falar. Porque o mais importante ali, aqui, a essência do canal é o sonho. O que, que você pode falar pra quem sonha em ter uma nave montada, Gui? Mano, é o seguinte... Você é a prova viva de que não é fácil, Gui. Todo mundo já foi aquela criança que via os caras colando, carro baixo, carro exatamente. Alto, é perseverança, foco, força e fé. Aí você falou em clichê, né? Aquela coisa. Eu nunca vi alguém querer uma coisa mesmo e não conseguir. Porque querer, você fala, ah, eu quero um bagulho. O que, que você fez pra querer aquele bagulho? Falou tudo. O que, que você fez pra ter aquele bagulho amanhã? E é isso aí. E esquecer tendência, monta o bagulho conforme você quiser. Do jeito que você quer. Porra, ah, mas o que que vão achar? Foda-se, irmão. Monta o bagulho do seu jeito, entendeu? Não existe tendência. Você é o falou seu tudo, você o falou carro tudo. É a extensão do dono, entendeu? Tem que ser que você bate o olho e fala, puta. Olha o Jorge ali, ó. Tem personalidade, olha lá. Você bate o olho no carro e fala, mano, é ele, viado. Placa de lado, adesivo racing do lado, e vai ter a exclusiva dele no canal. Mano, carro é a extensão do dono. Falou tudo, falou tudo. Entendeu? E aí... Graças a isso, você monta um projetinho diferente. Isso aí, mano. Diferenciado. Mais uma vez, deixa eu mostrar a postura dessa joia. Ô, oh, se rolar propostinha nos comentários do vídeo aqui, nem mano, adianta, como é? É difícil, que é o seguinte, ó, é um carro que vale 25 pau de tabela, eu já coloquei mais 25. Aí, ó, tá vendo? É, foda, é isso, galera. Mas... Quem sabe, né? Ai, se eu tivesse bem agora, o Pix ia cantar, ia tomar de você. Irmão, da hora, satisfação mais uma vez. Muito obrigado pela oportunidade. Tamo junto, irmão. Tamo junto, brigadão. E é isso, família. Mais um vídeo pra vocês daquele jeito. Mano, se não é inscrito no canal, se inscreve, né? Pra fortalecer. Alto de... Carro baixo. Inspirando sonhos, compartilhando projetos. Tamo junto, família. Até a próxima.